E aí, clã Sheldon aqui. Hoje a gente tá vindo com Gunbrella, jogo de aventura, plataforma aí para PC e Switch. Tá em português, que bom. É do mesmo desenvolvedor de Gato Roboto e a gente pretende jogar um pouquinho para conhecer. Vamos lá? Vamos observar a história. Vamos ver se está colher cogumelos. Enquanto ele caminha, a gente pode comentar que nós vimos esse jogo nessas apresentações do Switch de indies, né? E a gente achou muito interessante. Estamos aguardando o preço dar uma caída para jogar. Não vi em lugar nenhum aí abordando esse jogo. Estranho. Ele parece muito legal. Opa! Casa tá pegando fogo. Ainda é considerado também um steampunk noir. Um jogo da Donksoft. Opa! Já começou. Que tragédia, hein? E você acorda? Hora de acordar, rapaz. Ah, sim, está melhor. Você estava fazendo aqueles barulhos de novo depois que caiu no sono. Drenado pelo Mãe Mar. Pela Mãe Mar. Já já a gente chega na praia, rapaz. Se prepare para desembarcar. E por o caso de eu ter esquecido de falar alguma coisa, espero que se ache o que está procurando. Umbrella. Aqui, dorminhoco. E olha onde pisa para sair do barco. Tá, dá uma corda. Progresso salvo. Opa, forasteiro, a gente chegou são e salvo, como eu prometi. Ah, quase esqueci. Você deixou cair isso lá no barco. Certeza que vai precisar disso. Se você tá querendo resposta, busque na cidade grande, a lendeira. Mas fico de olho aberto, rapaz. Nas viagens eu ouvi uns boatos de dar medo sobre aquele lugar sem graça. Fico até meio agoniado, se quer saber. Tem bastante diálogo, é um jogo de investigativo, vamos dizer assim. Consigo um passe pro trem, já tem as quests. A gente pretende jogar por volta de 30 minutinhos. Aqui é uma área de tutorial. A gente entende mais um. Ah, tipo um dash. Ah, agora sim. Progresso salvo. Primeiro vilão. Que a gente morre na água? Não. Agora sim, entendi. Pô, bem legal a movimentação, hein? Muito legal mesmo. Você vê uma ação vermelha. Verdade sobre consumíveis por Pedro Pontual. Bandagens recuperarão sua vida. Alimentos com selo de vida bônus. Alimentos para ganhar até 3 pontos de proteção extra. Armado com essa verdade, você pode viver uma vida feliz e saudável. Ah, eu achei que tava pra ir ali. A música é da hora, frenética. Lembra um pouco. A movimentação lembra um pouco Katana Zero. Sua vida foi restaurada. Esse tipo de jogo no videogame eu não consigo nem imaginar o pesadelo que seja jogar. A gente já tomou o primeiro desacerto no tutorial, hein? Fácil o jogo. Ah, que maravilha. Ah,
Recebemos o corpo. Próxima! Eu mergulhei nos espinhos. Primeiro jacarezinho. Cara, que legal. Estação do Rei. A gente conhece a estação de outros jogos, hein? Sua vida foi restaurada. Documento, por favor. Você não é daqui? Vou precisar ver seu passe de trem para deixar você viajar. Eles são emitidos pelas indústrias Avalon, então você precisa falar com um oficial se quiser. Mas cá entre nós, posso fazer vista grossa se você conseguir um emprestado. Tá. Vamos roubar um. Achou! Você parece estar perdido e é meio suspeito. Baca, baca. Baca, baca. Ah, desculpe, me perdi em meus pensamentos. Estou limpando algumas coisas para quando Goldenrod vir visitar. Mas estou um pouco preocupada, geralmente ela me escreve antes de vir. Precisa de alguma coisa? Oh, é uma loja. Capotona. Que bonitinho. Concede um pouquinho de vida. Pô, tá um jogo bom, hein? E dá pra subir? Putz, que legal. O esgoto não pode ser acessado somente por funcionários capacitados. Esgoto não é parquinho, é ótimo. Tá legal também a tradução. Tem uma caveira ali, ó, não é? De óculos, sei lá. Esse jogo ele não é extinto por volta de R$40. Tranquilão, hein? Putz, que legal. Você vai coletando moedas. Os ratos não são inimigos, mas é possível fazer essa maldade. Ué. Talvez a gente consiga. Você acabou de vir da. Talvez a gente consiga um passe emprestado. Você acabou de vir da casa do pescador? Eu só tô perguntando por quê. Bom, eu preciso de uns ratos, sabe? Três ratos do bom, pra ser exato. Porque. Não, é óbvio. Eu gosto deles, tá. Tá. Lembra que eu falei? Que talvez... Talvez a gente precise dos ratos. Vamos voltar lá no esgoto e pegar os ratos novamente. Rato... A gente assume, pegou os limite máximo de ratos. O cara não vai poder saber que a gente matou acidentalmente uns ratos. Ah, sim, um belo rato. Valeu, vou ficar com esse. Oh, oh. Cara do maníaco. Tô cheio de belos ratos. Fiquei sabendo que você precisa de um passe de trem. Toma, eu só preciso de ratos daqui em diante. Depois de conversar com a cidade inteira, descobriu que dava pra pegar um emprestado com o homem esquisito que te pediu ratos. Documento, por favor. Está de saída? Sim. Estação do Rei Exterior. Vamos pra lá. Olha que legal. Hum.
Muito bom mesmo, viu? Não. Essa questão do guarda-chuva defender tudo. Pegamos. Pegamos mais ratos. Eu acho difícil, eu acho difícil. Me movimentar e usar o mouse de mira, eu sei. Tá. Acho que a gente tem que abrir essa passagem. Vamos explorar. Essa é a primeira área do jogo, acho que é pra valer, né? A gente tá, no, tá numa situação ruim, hein? Não sei. Aqui, ó. Aí. Se o tiro arranca o esqueleto, cara, rapaz. Muito violento, por isso que acho que pouca gente jogou foi por isso. Deu uma maçã vermelha. Eu jurava que era um frango. Tenha cuidado com esse gerador movido por petrolina. Ah. Que legal. Ele lança granadas com a com guarda-chuva também. Ver se tem alguma coisa aqui. Alho grelhado. Bom, hein? Gostoso. Não custa nada, né? Pegar mais uma granada. Vamos voltar lá. Opa! Moedas pra dedéu. Por enquanto eu tô gostando muito desse joguinho. Bastante divertido, hein? Apesar de eu não gostar muito de história. Eu não gosto muito de história em jogos que são mais focados em gameplay, né? Agora se o jogo é de história, ué, tem que ter isso. Alguma coisa, né? Conversa, não tem problema ter diálogos. Dá pra empurrar o cara com guarda-chuva. Mas o nosso guarda-chuva tira muito devagar, né? Não que esses inimigos sejam lá muito geniais, né? Acho que é um extra, né? Ah, os inimigos não voltam, que bom. Não tinha reparado isso antes. A movimentação tem que se acostumar ainda. Eu aí, pelo menos ainda tenho que me acostumar. Pegamos mais uma engrenagem, provavelmente vai ser usada para
upgrades, né? Cidade de Orwell. Chegamos na bendita cidade. Tá meio capenga essa cidade. A velha aqui. Ah, um visitante. Bom que apareceu aqui. Gentil o suficiente. Você parece gentil o suficiente. Quer essa bugiganga aí? Posso oferecer alguma coisa? Um chá, talvez? Ah, deixa pra lá. Se vir meu garoto, pode falar pra ele vir. Na casa do jantar. O nome dele é Oli. Tá brincando ali na rua principal. Tá, tá. O pai do menino foi para as minas. Não é bem dele, eu só cuido dele. Perguntar das minas. Você não daqui tem inveja da sua ignorância. É só a principal fonte de energia da nossa civilização. Petrolina. Petrolita é um combustível extraído das profundezas do subsolo, máquina, luzes, transporte, economia, tudo movido a essa maldita coisa. Sinto falta dos velhos tempos antes de nos tornarmos tão assustadoramente dependentes desse luxozinho terrível. Tá. Não ajudou nada, né? Achei que ela ia falar alguma coisa onde é a mina. A gente já aprendeu que quando estiver na casa dos outros, a gente não pode sair vasculhando os itens. A pessoa fica meio irritada, né? Se mexendo nas coisas dela. Sou Bill do Balas Bill. Bem-vindo a Balas Bill. Sugiro que compre uma de cada para poder dar uma misturada. Mas no caso, estou sob efeito de todas. Aqui. Você pode começar com uma só. Olha o cara do Balas Bill. Tentar falar mais uma vez com esse menino aqui. Pedida escura saborosa. Pilou. Parece ótimo. Saborosa pílula, parece ótimo. Você definitivamente não conhece o Bill. Para trás, tô avisando. Tá, o Bill vai passar alguma conversa aí pra gente. Tá, esse aqui não é o Bill. Vamos ver se o Bill é das pílulas. Sou o Bill? Ah, pô, velho, eu conheço o Bill. Vamos conversar. Pergunta sobre o esconderijo do culto 45. Fica ao leste. Mas você não vai chegar lá com a pequena barricada que o prefeito mandou erguer. Esgoto. Esgoto fedor. Fedida gata parece ótima. Essa é a resposta. Beleza. O Bill. O Bill passou pra gente a palavra-chave. Conhece o Bill? Fedida gata parece ótima. Por aqui, senhor. Aí. Só demoramos 20 minutos. Esgotos de Orwell. A gente tá jogando já 30 minutos, mas... Ô, louco, velho. Nossa, velho. Olha esse crocodilo. Tá maluco, cara. A movimentação dele. De dois chumbaços para derrotar o crocodilo, hein? Esse outro aqui é muito mais sinistro que o outro que a gente acessou. Ah.
Acho que a gente tá indo bem. Um pouco devagar, eu diria, por não conhecer bem o jogo. Pelo menos derrotando os inimigos a gente tá, né? Pegando, coletando moedinhas. Olha o cara onde ele vive. Será que ele quer ratos também? Ah, foi aquele maldito comerciante, roubou minha chave. Minha chave! E agora ele tá indo atrás da minha gema. O que que eu vou fazer? Muito bem. A gente descobriu que o Bill já tá passando a perna no morador de rua. A gente tá pegando fogo. Peguemos mais uma engrenagem. O que é isso aqui? Por enquanto, muito divertido. Atravessamos pro outro lado da cidade de Orville. Tá um cara aqui fazendo promessa, né? Típico político. Vamos conversar. Não tá vendo que estamos no meio da conversa? Pois é. Agora vamos ter que recomeçar tudo. Muito obrigado. O que tá acontecendo aqui? Olha! Esse cara tem uma puta tecnologia. E a gente aqui com uma... um guarda-chuva de que atira bem. Vamos atrás deles. Nossa, tem muito NPC, cara. Mas muito NPC. Saudações, forasteiro. Você veio enfrentar o culto 45? Vai entrar direto pela porta da frente? Gostei do seu estilo. Vamos ver o que ele vende. Não, pera. Ah, deixa quieto. Esconderijo do culto 45. Ó! Ué! Sem vergonha. Será que dá pra ir pela água? Não. Como foi? Então a ponte levadiça tá levantada. Conheço uma entrada secreta escondida no esgoto. Para sua sorte, eu tenho a chave que destranca essa exata entrada. Talvez eu esteja disposto a emprestar se você fizer uma coisa para mim em troca. Em algum lugar do esconderijo está a minha lindíssima gema perdida. Tá. Recebemos a missão. O comerciante que passou a perna no morador do esgoto. Não é o Bill. É outro cara. Ele deu hoje uma chave pra gente trazer uma gema pra ele. Quer dizer, a gente ouviu o morador do esgoto falar que a gema é dele, né? Mas a gente não sabe, né, se a gema é dele. Se ele tá mentindo, né? Não tem como saber. Poderíamos dar a chave pra ele, né? Mas eu não tenho como saber quem está falando a verdade. Vamos atrás aí do culto. Eu vou dar uma editada boa nesse vídeo para não ser tão longo. Temos na mala moedas. Vamos manter sempre uns ratos no bolso, né? Nunca se sabe quando a gente vai encontrar alguém que quer rato. Aí, esconderijo do culto. Olha só, nosso HP tá alto. Senhor, eu não reconheço, mas posso dizer que não é do culto 45. Esses delinquentes sempre foram uma pedra no meu sapato, mas dessa vez eles foram longe demais. Por sorte, consegui uma chave de meus sequestradores aqui. Pegue. Felizmente não é a chave para descrantar as células. Tá, é o prefeito. É o prefeito.
Vamos direto para a ação. Munição de fuzil. É, isso foi mais fácil do que eu imaginei. Achei que o cara ia ser mais pesado, esse pessoal do culto. Uma estátua de uma pessoa diferenciada ali. Que legal. O livro abre uma passagem. Tem muita coisa, tem muita história. Tem alguns livros destacados. Alguns abrem passagem, outros são realmente livros. Quero ler. Tadinho do jacaré. Pera, pera aí. Jurava que o segundo era o gato. Ah, sim. Segundo era o gato. Puzzle, hein? Dificílimo, hein? Esse foi difícil. Tem alguém aí? Sequestraram muito mais gente do que eu. Olha só que legal. Salvar. Rapaz, tá divertido, não queria parar, viu? Olha, eles estão mais pesados. Isso aqui requer uma habilidade que eu realmente não tenho, viu? Muito avançado para mim. Vamos indo, né? Só vamos fazer o quê? Mas está gradualmente mais difícil, viu? Nítido, a dificuldade aumentando. Talvez seja interessante a gente recuperar uma vida, né? Mais uma engrenagem. Oh, meu Deus! Recebemos uma bobina, hein? Bom, hein? Uma sentry diferente, hein? Cara, eu gostei bastante, viu? Eu vou deixar já meu veredito. Gostei bastante, não sei quanto tempo demora pra zerar. Entre 7 a 9 horas. Parece um tempo razoável pra um jogo de 40 reais, né?
Cara, é muito brutal, né? Se for reparar bem, dá uma olhada, filho. Aí, ó. Eu gosto muito desses idiomas inventados. Nossa. Ó. Que legal. Eu achei que tinha que subir ali. Eu falei, rapaz, coisa de maluco, né? Sinto tanto medo, aqueles esquisitões do culto me apagaram e eu acordei aqui. A Scarlet deve estar tão preocupada. Ah, olha, a gente conheceu a Scarlet em outra cidade. Ela estava preocupada mesmo. Opa! Parece ser um chefe, hein? Caramba, matar. Mataram o prefeito. Ah, não, não é prefeito, não. Mataram um cara. Vamos capturar no sacrifício ou usamos a garota? Oh, oh. Parece que não vai precisar. Quem é você? O que faz aqui? Tá. Eles estão fazendo um ritual. Caramba, velho. Vamos pular esse diálogo. Eu quero ir pra pancadaria. Não, pera, eles me deram a chave da cadeia? Um monte de carne, isso que estão chamando de bebê. Achou mesmo que a gente ia deixar você ir? Ah, bom, filho. Achei que... achei que a gente tinha uma side quest onde a gente cooperava com os vilões. Um a menos. Só que aconteceu, gente? A gente derramou, meio que derramou sangue, né? O bebê. Agora, credo. Que coisa horrível. Eu tô com receio disso aí, viu? Perdeu um braço, hein? Agora a movimentação tá esquisita. Nossa. Bandagem. Credo, velho. Mais um tirinho. Derrotamos o chefe do esconderijo. Bom, acho que isso conta como... ah, agora que eu vi que eu tô clicando no botão errado. Beleza, hein? Que coisa terrível. Esses ocultistas malditos.
Invocando criaturas das trevas. Chegamos a tempo, hein? Nossa, você conseguiu. Que bom, forasteiro. Me tire daqui. Beleza. Tá salva, mocinha. Oh, oh. Credo, velho. Não, não, não. Cara, que coisa terrível. É melhor, eu acho que é melhor não resgatar o prefeito, hein? $10.000, meu rapaz. Esse é o prêmio, 10.000 beijos. Tá. Bom, prefeito. Dá logo. Dá logo que eu não sei como é que vai ser. Uma pena que aquela senhora faleceu, né? Não sei se tinha como salvá-la. Bom, a gente vai fazer o seguinte, vamos encerrar por aqui. Já foi um puta longo vídeo, tentar editar e fazer caber em 30 minutos, como prometi inicialmente. Gostou de Gambrella? Eu gostei. Deixa seu like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha em nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Esse é um jogo indie. De uma desenvolvedora que a gente gosta, de Gato Roboto. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo e respondendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!